Bom dia, mamãe. Bom dia, filhos. Olha, olha. Ai, gente, bom dia. Ai, gente, que coisa linda aqui no sítio. A gente vê cada coisa linda, né? Olha, essa perua, ela adotou essas duas galinhas, desde pequenininha. Agora ela anda pra lá e pra cá com as duas. E ficam soltas aqui. Estão vivendo aqui em casa. Bom dia, pessoal.